Será que o ser humano sempre teve o hábito de tomar banho? Aparentemente, sim. Ficar limpinho é um hábito comum na nossa espécie. Desde o Egito Antigo, passando pela Grécia, Roma e Idade Média, cada uma dessas sociedades e épocas diferentes inventaram suas maneiras de se higienizar. Hoje em dia, com a praticidade de um chuveiro em nossos banheiros, podemos tomar banho a qualquer hora e em qualquer temperatura. Mas até pouco tempo atrás, não era tão simples assim. Os primeiros registros de um chuveiro mecânico são atribuídos ao inglês William Petherham, em 1767. Ele criou uma engenhoca que bombeava água para cima das pessoas. Depois, com a ajuda de uma corrente, essa água era liberada e a pessoa podia se banhar. Essa invenção tinha alguns problemas. Primeiro, a água era fria. Segundo, ela bombeava sempre a mesma água. Ou seja, após um ciclo de banho, a água que subia novamente pelos canos era a água suja que você acabou de usar. Apesar disso, essa invenção foi recebendo melhorias com o tempo, assim como as tecnologias de encanamento. Em 1872, um médico francês chamado Maître de la Poste criou um sistema de banho para penitenciárias. A água era aquecida por motor a vapor e era bombeada para vários chuveiros. Com apenas 20 litros de água, era possível lavar até 8 prisioneiros. E esse sistema passou a ser adotado em alguns quartéis e outras prisões. Pouco tempo depois, os chuveiros passaram a ser instalados em casas residenciais. Muitos países decidiram adotar o sistema de aquecimento a gás, pois já possuíam redes de distribuição. Não era o caso do Brasil, que precisou lidar com alternativas para lidar com esse problema. Então, na década de 30, alguns chuveiros elétricos altamente perigosos começaram a ser desenvolvidos. A ideia era bem simples. A água entra em contato com um resistor, ou uma resistência, que esquenta a água. Logo em seguida, a água cai sobre a pessoa. Os primeiros chuveiros eram bem perigosos porque a carcaça era de metal e o isolamento era muito ruim. Para piorar, esses chuveiros ainda precisavam de uma chave para ligar e desligar. Por isso, era muito comum tomar um choque ao usar eles. Já na década de 40, Francisco Canhos, conhecido como o pai do chuveiro elétrico, desenvolveu um sistema mais seguro que é usado até hoje. Ao ligar o registro da água, o chuveiro liga automaticamente, eliminando a necessidade de uma chave extra para ligar e desligar o chuveiro. Ele fez isso usando um diafragma de borracha que inflava com o fluxo d'água, fazendo conexão com o circuito elétrico. Ele também criou um sistema de alta e baixa potência, podendo ter mais opções de temperatura no banho. Com isso, o chuveiro elétrico foi se popularizando, mas só nos anos 70 tivemos um chuveiro de plástico, material isolante e mais seguro. Hoje existem vários modelos, materiais e formatos do chuveiro, até resistências blindadas, que garantem um pouco mais de segurança para o usuário. Mas então, por que ainda temos tanto medo de levar choque ao usar um chuveiro? Bom, para começar, água e eletricidade não combinam, então é natural pensar no chuveiro como uma máquina assassina. Porém, o maior problema do chuveiro não é ele em si, é a má instalação. Quem acompanha a comunidade do nosso canal, e eu recomendo que você acompanhe, sabe que o meu chuveiro literalmente explodiu, me deixando sem luz e atrasando alguns vídeos. Na verdade, a ideia desse vídeo surgiu justamente daí. Eu fiquei intrigado por quem ainda usamos chuveiro elétrico e fui pesquisar essa história. Mas ao investigar com ajuda profissional, descobrimos que o problema foi dentro da parede. Uma má instalação feita com fita isolante esquentou demais, derreteu os fios e causou um curto-circuito, explodindo a parte de dentro e me deixando sem luz. No fim das contas, o chuveiro não teve culpa nenhuma. Acidentes como esse são comuns pelo Brasil. Segundo a Abracopel, a Associação Brasileira de Conscientização para Perigos da Eletricidade, em 2020 foram registrados mais de 1.400 acidentes, 717 mortes envolvendo choques elétricos e incêndios por sobrecarga. Mas a própria associação afirma que os números estão longe de refletirem a realidade. Os números podem ser muito maiores. Um acidente como o meu não entra nessa estatística, pois eles só contabilizam casos mais sérios que são noticiados na mídia. Ainda assim, esses números são baixos se comparado com outros acidentes. Para efeitos de comparação, estima-se que em 2020, 30 mil pessoas morreram no trânsito brasileiro. Ou seja, você tem bem mais chances de morrer num acidente de carro, mas eu aposto que você tem mais medo de trocar uma resistência do que andar numa rodovia mal sinalizada. Então, para concluir, essa invenção, que é totalmente brasileira, é segura. O problema são as más instalações. Os chuveiros de hoje em dia já vêm com tecnologias que protegem você, mas a sua casa talvez não. Podemos até fazer um paralelo com os carros que citamos antes. Hoje em dia os carros já possuem freios ABS,
airbags, faróis automáticos, câmeras e vários sensores para garantir a sua segurança. Mas ainda assim, lidamos com casos de imprudências, rodovias mal sinalizadas, excesso de velocidade e abuso de álcool. Então, se você sentiu um cheiro de queimado toda vez que toma banho, se reparou que os fios estão derretendo ou que a sua luz sempre cai quando você liga o chuveiro, está na hora de procurar ajuda. É isso aí, pessoal. Se você chegou até aqui, muito obrigado. Deixe seu like, compartilhe. E se você ainda não é inscrito, se inscreva no canal. Você já sabia que o chuveiro elétrico é brasileiro? Comente aqui o que você achou e se você ainda tem medo de levar choque. Eu conheço várias pessoas que só tomam banho de chinelo com medo de levar um choque. Você é uma delas?